Nós vamos mostrar agora, gente, imagens de um homem quebrando uma câmera de segurança. Ó, tá chegando, como quem não quer nada, andando ali, caminhando pela calçada. Vamos observar essa situação. E, de repente, pei! Veja só! Veja só, ele parou em frente a uma loja de artigos de festa, simplesmente pegou um pedaço de pau e começou a quebrar a câmera de segurança. Isso aí a gente vê que foi em plena luz do dia, no início da manhã, na 506 Sul. O prejuízo ficou em torno de R$500. O dono da loja registrou o boletim de ocorrência na primeira delegacia e ninguém sabe quem é esse homem. Mas os comerciantes pedem o quê? Um reforço na segurança ali na região para que os casos como esses, não, esse aí que a gente viu, não se repitam. O dono da loja já substituiu as câmeras e espera que não volte mais ao local, que esse homem não volte mais. Agora, ninguém entende também por que que ele quebrou, simplesmente passou ali caminhando na calçada, pegou um pau e quebrou a câmera, né? Provavelmente faz parte de algum plano aí para que mais tarde criminosos pudessem agir ali. É o que parece, né? É o que dá a entender quando a gente vê essas imagens. Para facilitar, que a intenção dele seria, então, facilitar a ação de bandidos, de criminosos que tinham a intenção de cometer um roubo ou furto ali naquela região. Ainda não foi preso, mas tá aí na tela porque ele quebrou uma, mas a outra registrou bem a fuça do safado.